the World Stone. It was the power of creation and the birth of our eternal conflict. From the high heavens to the burning hells, our desire to control that power poisoned its very nature. And so, I gave my life to destroy it. But its corruption spread. If humanity is to survive, they must stand together and face the rising darkness. Though that may not be enough. Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, tô aqui com o Diablo Immortal. Pra mim, uma surpresa que o jogo tenha saído tão bem pra PC, porque quando ele foi anunciado somente pra mobile. A galera reclamou muito, né? E a Blizzard decidiu mudar. Eu vou estar jogando Diablo aqui depois de muito tempo, né? Joguei muito Diablo 1, muito. Praticamente não joguei o 2, joguei muito pouco do 3 também, porque na época, como eu já disse várias vezes aqui, eu preferia jogos um pouco mais complexos, como era o caso do Baldur's Gate. Mas vamos lá, testar um pouquinho esse beta aberto do Diablo Immortal. Se for maneiro, eu pretendo jogar com a galera nas lives do canal. Se você ainda não segue as lives, twitch.tv/loucobaltar e também trovo.live/loucobaltar, as lives também estão rolando aqui no YouTube. Vamos lá testar, não esquece de se inscrever no canal, deixar o like aí se você gostar do vídeo, dar uma olhada nos nossos patrocinadores, se for comprar um super PCzão terabyte, ou então baixa a nossa planilha de promoções do AliExpress, que tem muita coisa bacana e barato lá, beleza? Vamos lá começar o Diablo Immortal. Então vamos lá, aqui eu acho que são os personagens que a gente pode escolher, né? O Bárbaro, tá bem feito, né? Principalmente para um jogo mobile. A resolução aqui a gente percebe que tá um pouco baixa, eu não consegui encontrar um menu aqui para mudar a resolução. Lançadores de feitiços, renegados que canalizam energia. O arqueiro. Caçador de demônios. Interessante. Monk. Usa magia sagrada e armadura pesada. Necromante. Bom, esse aqui eu achei maneiro, né? Todos eles têm um homem e tem a mulher. É interessante. Vamos ver o caçador de demônios. Vamos jogar com o caçador de demônios. Homem. Eu gostaria de jogar com um necromante. Mas como tem muito tempo que eu não jogo isso aqui, provavelmente eu vou me embolar. Então vamos jogar com esse aqui. Aqui eu posso personalizar ele. Posso mudar a carinha dele. Gostei desse aqui que veio. Vamos ver aqui o que tem pra mudar. A cor da pele. Ok, vamos deixar ele aqui um pouquinho mais escuro. Cabelo. Deixa esse cabelo aqui grande. Vamos ver isso aqui. Ah, o tamanho, né, da... testa.
Esse aqui é pra quem realmente vai jogar pra caceta, né? Mas eu achei interessante aqui a customização, né? Porque tem algumas customizações que são... É, tem tanta coisa pra você mexer. Tem mais coisa ali do lado, né? Vamos voltar aqui. Será que volta? Volta aqui. Vamos lá. Tem armadura também. Prévia do equipamento. Maneiro, né? Vou deixar essa armadura aqui do Assassin's Creed. E aqui tinha mais coisa pra personalizar, se eu não me engano, ó. Cor do cabelo, né? É, maneiro. Será que eles vão deixar eu jogar com essa armadura, cara? Será que eles vão deixar eu jogar com essa armadura aqui? Bom, vamos lá. Meu nome vai ser Azazel. Nome cabalístico, né? Vamos lá. Porra, esse nome já tá em uso. Caraca. Azazel. E Raziel. Já está em uso. E Jamalzel. Vamos ver. Jamazel. Ah, moleque, Jamazel não tá. This is it. The dock for Wortham. That whole village has gone to hell. You sure I can't take you someplace else? Gone to hell, you say? I'm in the right place then. Aye. Follow the road and be on your guard. Unfortunate things happen to travelers in that forest. Thank you, but I am a hunter, not prey. Cara, tá maneiro, cara. Bem feitinho, né? Tá, os dois botões se movem. Vamos ver. Eu sou pessimista, né, cara? Vamos ver aqui. Vamos ver gráficos. Ok, gráficos. 60 quadros. Eu posso jogar em 120 aqui. Nitidez da imagem. Ligada. Configurações do gráfico. Tá tudo no muito alto. Rodando no PC. Com a 3080 Ti. É, exibição. Dá pra você mudar aqui, né? Quente, clássico. É, vintage, ok. Geral, texto, dublagem em inglês. Tudo certo. Então, o máximo do gráfico que eu posso deixar é isso aqui, né? Que já tá. Beleza. Tá bonito. O jogo tá suporte a ultra-wide, né? É. O cara praticamente matou sozinho o boneco, né? Ah, eu posso andar aqui no teclado também. Show. Melhor. Posso andar no teclado. E eu mato o cara só aqui no mouse, né? Vamos lá. The undead. What fate has befallen Wortham? Ah, se eu clicar só uma vez, ele já fica matando o cara. Né? Como se fosse um Warcraft, né? Mata o cara aí, maluco. É porque eu tô acostumado, por exemplo, você mexer a câmera com isso daqui, com a seta, e você só clica onde você quer, né? Se tivesse esse tipo de controle aqui, pra mim seria melhor. What the fuck? Esse é um necromante, né? Pressione e segure 3, mirando com o mouse. Miro com o mouse.
Ah, tá. Então tem um especial aqui. É, tem algumas pessoas aqui falando, né? Ó, o maluco aqui. Pocophone 3 tá rodando no alto na boa. Ó, Pocophone, Amazon e também na nossa planilha aí do Alien, cara. Tem muita coisa boa lá. Sai, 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 sai. É, eu não sei de fato qual vai ser a diferença desse Diablo aqui pro Diablo 4. Provavelmente um é pay to win e o outro não. Mas, cara, pra um jogo de celular, é, me parece que tá... tá ok, tô gostando. An outsider. Drawn where they do not belong. Yet you are to be late. Wortham is dead. Que isso, cara? Ah, eu posso ir atirando nele e me mexendo. Cadê minha seta, cara? Eu não consegui ver a seta do mouse. Aqui eu pego as armaduras dele. Bom, se você tá jogando Diablo... Pô, Diablo 3, cara. Eu perdi a Blizzard quando lançou. Lançou caro pra caralho. Eu acho que era até um jogo maneiro pra poder jogar... o multiplayer, né? Infelizmente eu acabei perdendo. O Diablo 1, eu jogava multiplayer no Diablo 1, pra vocês terem uma ideia. Vamos ver o nosso inventário. Ah, aquela armadura não veio com a gente, né? Vamos lá, equipar. Ó, maneiro. Tudo que a gente bota, muda. Isso é interessante. Gostei. E aqui a gente tem uma nova habilidade disponível. Toque para ver as habilidades. Toque para selecionar uma nova habilidade. Chuva de Vingança. Equipar. Dispara uma enorme salva de flechas que caem durante vários segundos, causando 144 de dano a todos os inimigos da área ao longo de 4 segundos. Tá. Beleza, botei aqui. Agora, como é que eu uso essa porra? Ah, tá aqui. 1, 2 e 3. Ok. After him, quickly. I'll secure the gate. Bring the offering. The gift of blood shall open our Lord's path. Cara, tá muito bem feito. É interessante a gente ver assim como o. Tá, tipo assim. Pelo que eu lembro, assim, tá me parecendo muito com Diablo 3, né? É interessante a gente ver como o mobile, ele tá chegando num patamar, né? Que, por exemplo, você pode rodar um MOBA, você pode rodar um jogo desse aqui, praticamente sem diferença, né? A gente vai ter que esperar, lógico, o Diablo 4 para ver se vai ter muita diferença gráfica, mas, cara, tá bem maneiro, bem maneiro. Você aí, qual é o seu propósito, stranger? O que você veio fazer aqui, stranger? Eu recebi word that Wortham had been attacked. The mayor requisitioned aid. What can I do to help? The mayor? Akarat bless that man's soul. Those cultists you just carved through attacked the town and dragged our people towards the caves in the west. Bom, então a cidade foi atacada, né? A cidade de Valoria foi atacada, o prefeito pediu ajuda e nós somos os caras, cara, que vamos ajudar, né? Go. Please, hurry. A cidade foi invadida pelo aqueles necromantes, né?
Jamazel é o cara que vai ajudar. Cara, tá muito bem feitinho. Muito bem feitinho. Vamos lá. Protegemos os portões com as nossas vidas. Protegeremos, eu prometo. Como é que eu faço pra entrar aí no portão, cara? Pô, você mandou eu te ajudar e agora você não quer abrir o portão pra mim, cara? Qual é o teu problema, maluco? Né? Será que não é pra cá? Ah, tá. Não é aqui agora, né? Que caralho? Que isso, cara? Porra, o guarda lá, valeu, hein, guarda? Assim que tu quer me ajuda, filho da puta. Get to safety. I'll find the villagers. Ah, então vamos lá. Tá ferido, né, cara? É, eu não sei se ele é um multiplayer normal ou se é um MMO, né? Que a gente vai encontrar várias pessoas aqui. Mas, pô, pra você jogar uma campanha com a tua galera... Maneiro, cara. Maneiro mesmo. Maneiro mesmo, cara. Ah, tem a pegada ali pra você seguir, né? É, isso aqui eu não gosto. The others are guarding the gates. Get to them quickly. Tomei uma. Vamos ver as outras paradas ali. Ah, tá, essa aqui, né? Still waiting. Still waiting. Besta. Peguei uma besta, vamos lá. É, essa aqui é melhor do que a que eu uso. Equipar. Ele trocou uma só, né? Remover. Ah, tá. Equipamento e cosméticos. Nossa, terrível. Desbloquear. Posso desbloquear? Desbloqueio na loja. Complete a missão principal para desbloquear. Ah, essas paradas aí me pega, filho. Essas paradas aí me pega. De cosméticozinho pra deixar o boneco bonitinho. Pô, eles só podiam liberar... É uma parada, uma resolução maior, o anti-aliasing, né? As paradas aqui pra ficar um pouquinho, porque eu tô vendo bastante serrilhado. Tô rodando aqui em 3440x1440. Eu acho que é essa resolução que o jogo colocou, né? Vamos ver se é. Ah, não. Exibição só tem isso, né? Modo janela, tela cheia. É. É só isso mesmo. Vamos tentar botar 120 hertz. Vamos tentar botar 120 hertz. O jogo vai no máximo... Ah, tá, ele vai a 90 quadros ali porque tá provavelmente travado aqui no meu Riva 90 quadros. Pronto, destravei aqui 120 quadros e... Cara, sinceramente não dá tanta diferença não. Parece que é 60. Eu não tô sentindo mais liso não. Mas tá rodando ali em 120 quadros. CPU torando ali, 86 graus, filho. Esse é o Ryzen. Esse que tá com water cooler pica, hein? 87. Meu gabinete é muito fechado. Também tá gravando. É, não, ficou um pouquinho mais liso, sim. Ficou mais liso, sim. É, o bom do PC é isso, né, cara? Que você pode jogar o jogo no PC, um jogo que é leve... Toma-lhe, filho. Caralho, eu tô ficando pica nesse game, hein?
pegar essa túnica aqui, vamos ver. Maneiro, cara. Muda lá, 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 Jamazel. Ah, moleque, o Jamazel. Ó o Jamazel. Fala tu aí, pô. Larga o like aí se tu gostou dessa armadura linda do Jamazel, hein. São inimigos, né? Vamos botar. Habilidade suprema, habilidade suprema. Que isso, cara? Que habilidade suprema de apanhar, filha da puta? Quase que eu morri. Ai, peguei uma outra besta. Mas vamos lá, Jamazel. Calma, depois a gente troca, Jamazel. Maneira. Túnica de couro deve ser... é igual, né? Pô, isso dá muito pouca porrada. Aí ele para de atirar, né? O bicho tava segurando ali uma super túnica de couro. Será que todas são da mesma cor? Vamos ver. Não, essa aqui é vermelha, ó, e é melhor do que a nossa. E essa besta também é melhor que a nossa. Maneira, maneira. E aí, o que vocês estão achando aí, galera? Bota aí nos comentários, hein. E galera, baixa a nossa planilha de promoções lá do AliExpress, cara. Porque... porra, tem muita coisa barata lá. Muita coisa, muito mais barata que aqui no Brasil. Vale a pena conferir. Se tá procurando montar um PCzão aí... ah, que isso, cara? Acólito da Perdição. Só é muito... muito fácil, né? Quer dizer, a princípio, né? O Vingador. Pô, os caras me prensaram aqui, cara. Como é que enche o sangue nessa porra, caralho? Eu não sei encher o sangue. Ah, é o quê? Mata logo todo mundo aí, filho. Atiradora de estacas. Melhor, né? O jogo pausa quando a gente entra aqui ou não? Ele corre também? Não, né? Mata esse filho da puta, maluco. Matei. Ele tinha uma besta. Pô, mas essa... ah, tá. Ele usa as duas bestas, né? Não tinha percebido ali que dá pra botar outra besta. Então agora a gente tá com as duas. Uma melhor que a outra. Quando a gente aperta o ESC, em vez de sair, sai pra esse menu, né? Vamos lá. Gods. He killed them. Pelos deuses, ele matou todos. Lembra do Whoa, what can I do for ya? All right, friend. Tell me, do you have strength to make it out of here? Diga, você tem forças para sair daqui? Yes. Sim, sim, eu tenho. Espere. Um dos outros tinha um pergaminho de portal,
mas não conseguimos chegar lá. Aqui, aqui, vem. Vamos deixar esse lugar terrível pra sempre. Entra no portal aí, Jamazel. Ah, agora a gente veio pra dentro da cidade, né? Porra, essa patinha aqui pra você seguir é uma foda, cara. Porra. Meu Deus, deixa o cara jogar o game, cara. Pô, não fica pressando o maluco. Quando o pai vai voltar? Seu pai foi comprar cigarro, filho. When he does come back? A música do Diablo sempre foi foda, né? O personagem passa por dentro dos outros ali. I don't know why. É, vamos falar aqui com o Ferreiro. You know, I didn't thank you properly, friend. I'm Corin, the village's blacksmith. If you need to improve your armor or weapons, please see me. Serviços. Toque para selecionar um item para reciclar. Tá, selecione um item para converter materiais e aprimorando. Tá, vamos ver. Aí ele recicla. Ah, tá. Sucata. Para que serve a sucata? Ih, caralho. Tá bem feito, cara. Caralho, cadê todo mundo? Fale com os sobreviventes na capela. Inspecionar o cadáver. Ô, Ferreiro, cheio de medo. Sumiu todo mundo. Cara, tá muito bem feitinho o jogo. Muito bem feitinho. É lógico que, porra. Jogo mobile, depois tu vai ter que, caralho, gastar dinheiro, aquelas merda lá. Mas eu acho que dá pra jogar na moral aqui e seguir a história, né? Chamar uns amigos e tal. Porra, quem hypa de jogar essa porra aqui em live, galera? Galera que tiver afim aí do Discord, se você não é do Discord, eu nem sei mais como é que faz pra entrar no Discord. Né, mas se você quiser jogar... Vamos lá. The Carne King. Isso era um personagem que era famoso já? Não lembro. Remain calm, everyone. We are not bereft of hope yet. Ah, hello, friend. You've arrived at quite a difficult time. As you can plainly see, the townsfolk are ill at ease. But we should be safe enough here for the moment. My name is The Carne King. Esse cara é dos outros jogos, sim. Traveling scholar, one might say. Lyra here mentioned you saved Corin from the cultists before that sudden commotion in the square. Please, tell me everything. It seems dark forces have set their eyes upon Wortham. The cultists' leader mentioned a Lord of Damnation. Said he was seeking some prize. That face, wreathed in flame, could have only been his. Ah, as dublagens, né, as vozes da Blizzard são sensacionais, né, cara? Sensacionais. Pô, imagina que esses caras, se eles quisessem trabalhar, eles não poderiam fazer com Warcraft 4, né, ou com Starcraft 3. Infelizmente, né? Lord of Damnation.
Things are far worse than I imagined. The forces of hell are seeking a shard of the World Stone, an artifact with the power to create entire realities. 5 years ago, the demon lord Baal nearly brought all of humanity under his thrall using that stone. If the demons were to obtain even a shard of it, the result would be catastrophic. We cannot allow that to happen. Há 5 anos atrás, o senhor demoníaco Baal quase escravizou toda a humanidade usando essa pedra. Se os demônios obtivessem só um estilhaço, os resultados seriam catastróficos. Não podemos deixar isso acontecer. Adventurer! Kane! The cultists are attacking the Western Gate! We need help holding them back! Galera, a galera tá conversando aqui, né? Eu não sei como é que faz pra conversar com o pessoal. Gostei da pegada do jogo, né? Pô, a Blizzard não deixou de lado o Diablo 4, né? Então lançou esse aqui e vai lançar o Diablo 4 e... Tá maneiro, cara. Pra um jogo mobile, tá muito maneiro. Eu não sei como é que vai funcionar no próprio celular, né? A gente viu aí a Konami prometendo que o PES ia ser igual, e o jogo no celular é terrível, né? O gráfico horroroso. Mas aqui, pelo menos essa versão rodando do PC, é maneiro. Pô, eu poderia trazer aqui no Note 10 pra testar, mas eu acho uma merda jogar no celular, cara. Então, pro vídeo não ficar muito grande, eu vou ficar por aqui. Quero continuar, né? Vamos ver se a galera hypa aí jogar. That vigilance is what's keeping these people safe. Your efforts are not in vain, friend. Still, it's been hard not seeing my son. If you get the chance. Ah, é o pai do Vitor. The boy at the crossroads. That his father misses him. Vou dizer. Certainly can. Pode deixar, pai do Vitor. Então, se a galera quiser jogar, falar, pô, vamos jogar um dia aqui e tal. Eu não sei se dá pra fazer a campanha inteira, porque, cara, eu não sei nada de jogo online. Não sei se dá pra zerar, não sei absolutamente nada. Se tiver uma campanha, que parece que tem, der pra zerar, eu quero jogar. Quero zerar com a galera. Beleza? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Coloca nos comentários aí se você gostou do jogo. Se você for comprar alguma coisa, link na descrição aí, Amazon, Terabyte, lá no AliExpress, baixa a nossa planilha, segue lá na live, Louco Baltar na Twitch, Louco Baltar também na Trove, e as lives estão passando aqui também no YouTube. Beleza? Vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos, tamo junto, é nóis, e até a próxima. Fui!